Fala, rapaziada! Beleza? Sejam todos muito bem-vindos à casa do vovô, rapaziada. E hoje é quinta-feira e o horário que o vovô está brincando aqui, ó, 7h17 da manhã. Estou com essa merendinha aqui e a gente vai brincar e se distrair um pouquinho pescando na lagoa do Blizzard. E eu já quero aproveitar para lembrar a todos vocês que todo o conteúdo que o vovô aqui faz e traz aqui para dentro do canal é apenas para o entretenimento de todos vocês, beleza? Então vamos lá, turma. Vou começar aqui nessa merendinha aqui, ó. Essa daqui com 10 rodadinhas. E vamos torcer, né? Boa, boa. Já pegamos aqui uma conexão aqui, ó. Então vamos lá. Vamos aí torcer para dar bom. Bom, tá conectando, turma. Tá conectando. Começamos aí com a merenda inicial de 7,7. E vamos lá. Torcer aqui pro nosso pescador aqui, ó, agitar a nossa manhã de quinta-feira. Vamos lá, Blizzard. E galera, a gente vai pescar assim, ó, desse jeitinho aqui, turma. Devagarzinho, sem pressa, sem correria. Degrauzinho por degrauzinho, rapaziada. Na manha do gato, turma, na manha do gato. No talento das pontas do dedo. É, rapaziada. E vamos lá, vamos atrás aí do nosso primeiro bônus. Boa, pelo menos está conectando. Galera, essas conexões, turma, para quem gosta de brincar, para quem gosta de se distrair, turma, tem que ficar muito atento, muito ligado nas conexões, galera. Bônus é só um detalhe, rapaziada. Bônus é apenas um detalhe, tá? Percebeu aí que o Baeco subiu? A merenda tá ali, ó, defendida. Dobrada ou mais que dobrada? Através das conexões. Turma, vai atrás de bônus pra quê, galera? Não espera o passatempo aí embaçar, começar a reter e acabar derretendo a merendinha de vocês. Não, turma, não. Tem que brincar com inteligência, turma. Brincar com inteligência, sabedoria, muita responsabilidade. Não cometam o erro nem a loucura de querer usar aquilo que possa vir a fazer falta na mesa de vocês e jamais utilize aquilo que é de compromisso, hein? Turma, isso aqui é diversão, turma. Manter os pés no chão aí, ó. E o autocontrole, hein? Rapaziada, não sei não, hein? Vamos tentar aqui, ó. Torcer pra vir uma conexão. Nossa! Cruz credo, gente! Que isso, rapaziada! Olha que conexão linda que ele deu pra gente. Aqui já pode fugir, né? É, turma. Mas vamos lá, rapaziada. Vamos nos entreter mais um pouquinho aqui, vai. Porque agora eu me empolguei. O vovô agora se empolgou, rapaziada. É o que eu falo. Vai levar minha coragem não, turma. Não vai levar minha coragem. Não, vai até levar minha merenda, mas minha coragem não vai levar não. Turma, vou falar um negócio pra vocês, hein. Se pegar o bonuzinho aqui, ó, ou uma conexão top, esquece. O Baeco vai na lua. Vai na lua, turma. E eu vou aqui, ó, continuar aqui, ó, desse jeitinho mesmo. Eita, meu Deus do céu. Já pensou, turma? Já pensou? Cruz credo, se a gente pegar aquele peixe ali. Jesus. Vamos, vamos. E chegamos na merendinha ali, ó. Pegamos! Pegamos! Pegamos, rapaziada! Ô, misericórdia! Pegamos. Agora é torcer pro nosso pescador vir soltinho, soltinho. É. Vamos lá, pescador. Ó, veio o primeiro aqui. Galera, que esquece, turma. Comecei com 7,7. Aqui vai ser uma forra aqui planetária. Aqui o vovô vai forrar, turma. Vai forrar o universo. Vou forrar o universo aqui, rapaziada. Aqui não tem jeito, não. Ó, mais um, turma. Mais um. Vamos lá. Comecei com 7,7, rapaziada. E galera, curtam o vídeo. Peguei os
Misericórdia, eu peguei o X2 aqui, turma. Peguei o X2. Cruz, credo, gente. Meu Deus do céu. Ó, 378 já, hein? Temos 4 rodadas. Vamos lá, pescador. Vamos lá, pescador. E turma, curta um vídeo, gente. Galera, é só o que eu peço. Turma, eu não peço... Nossa, olha o tamanho daquele peixe ali, gente. Eita, vem mais um aqui, ó. Esquece, turma, aqui a gente vai forrar. Aqui o vovô vai forrar, turma. Aqui a gente vai forrar. Meu Deus do céu. Então, turma, curta um vídeo aí, turma. Galera, deixa o teu joinha aí no vídeo, gente. Não esquece de curtir o videozinho do vovô, não. Turma, é só o que eu peço, turma. Continuo convidando a todos que gostam de se entreter, se distrair com esse tipo de conteúdo, mas ainda não é inscrito aqui no canal do vovô, se inscreva no canal e ativa aí o sininho das notificações para não perder nenhum videozinho novo que o vovô trazer aqui para dentro do canal, ó, só para o nosso entretenimento. Galera, é só o que eu quero, turma, não quero mais nada. Turma, eu não peço mais nada a vocês, só o joinha de vocês. E aqueles que gostam de se entreter com esse tipo de conteúdo, que puder se inscrever no canal e ativar o sininho, se inscreva no canal e ativa o sininho aí, ó. Porque aqui foi forra, aqui o vovô forrou. Olha o Blizzard forrando de novo, turma. Olha o Blizzard forrando de novo. Vem mais um. Não vem não. Não vem não, 1K e meio, rapaziada, 1K e meio, cruz, credo, gente. 1K e meio, gente do céu, comecei com 7,7 aqui. Galera, quinta-feira, gente. Manhã de quinta-feira aí, ó. O pescador do Blizzard representou daquele jeitinho que a gente gosta, ó. Comecei com 7,7, rapaziada, 7,7. É o que eu falo. Turma, eu falo sempre isso aqui. Galera, não importa o passatempo que cada um de nós aqui escolhemos para brincar, para se distrair. Se ele tiver no momento bom, em um momento de distribuição, turma, não importa a merendinha que vocês estejam. Pode ser uma merendinha curtinha ou uma merendinha gigante. Se for para fazer a boa, ele vai fazer. Vai ter dias que a gente vai pegar 5, 6, 7 bônus aqui e não vai sair do lugar. A melhor coisa é fugir para não derreter a merenda. Mas vai ter dias, turma, que a gente vai pegar um bonuzinho, 2 e o baeco, ó, vai disparar para a lua. Galera, prestem atenção para quem gosta de brincar e se distrair nas conexões, turma. São as conexões que a gente faz uma boa leitura do passatempo escolhido aí para brincar. Bônus é só uma consequência. O bônus, ele vem, mas às vezes a gente consegue forrar o planeta aí, ó, só nas conexões, turma. Vamos ficarem atentos nessa aí, vamos tentar fazer uma boa leitura. E, turma, isso aqui é diversão, galera, diversão. Dá pra levantar uma merenda aí? Dá. Pode dar bom? Sim, pode dar bom. Mas também dá ruim, turma. Então vamos manter os pés no chão e o autocontrole, beleza? E não inventam. Turma, não inventam, tá? O baeco subiu, merenda dobrou? Sempre lembre, se o passatempo quiser forrar o planeta, ele vai forrar. Então é melhor fugir com a merendinha ali, ó, defendida, dobrada, do que acabar derretendo ela, beleza? Turma, um bom dia de quinta-feira para todos. Que o nosso bom Deus venha guardar, proteger e abençoar cada um de vocês, dando muita paz, prosperidade e saúde. E se for da vontade do nosso bom Deus, e se o nosso bom Deus assim permitir, o vovô vai estar de volta, hein? Trazendo mais um vídeo para vocês, para o entretenimento de todos. Um abraço carinhoso do vovô, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, rapaziada. Tchau, tchau, galera. Tchau, tchau.